Obrigado, amigo. Graças. Quem é que tem uma mulherzinha incomodativa aí? Tem pouca gente, tem um que levantou a mão lá e baixou bem ligeiro. A polícia está perto. Quem tiver uma mulherzinha incomodativa, que cante junto comigo. Ah, quem não tiver, mas eu acho que tem pouca gente aqui. Eu não sei se é porque a polícia está perto aí ou se realmente as mulheres aqui não são incomodativas. Mas as mulheres não se preocupam que em seguida vai sair um homenzinho pertinente. E embora sendo incomodativo, a mulher tem que se conformar, porque um homem sem mulher não vale nada. Agora, incomoda, que não é fácil. Mulherzinha incomodativa, vem para mim, ninguém tem. Brigou com a vizinhança e o prazer da vida dela. Ela de pau na minha Jorge, enquanto toma o trago d'água, quer